supposed to be the one you can trust. I feel so useless 'cause I let you down. I hope there's some way I can make it alright, 'cause I know that you deserve much more than this. If you give me one more chance, I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know that I'm lost without you. I'm not without you. I hope I can show what you mean to me, 'cause I don't know what to do if you go. Ooh, ooh, I just don't know what to do if you go. Tem uma flor aqui do seu Rodrigo. Ai, que linda. É uma orquídea branca, ó. Tá vendo com um vasinho, um coraçãozinho aqui. Que bonitinho o coração. De presente de 14 anos. Uau, 14 anos junto. Nós completamos agora dia 25 de fevereiro. Inclusive aniversário da minha irmã, da Eliane. Eliane, te amo. E no Brasil eu tinha bastante orquídea que o Rodrigo me dava. Bastante não, quantas orquídeas eu tinha, Rodrigo? Algumas orquídeas lá. Mas sei lá. Tem até vídeo aí no canal mostrando elas. Que linda. E o ano passado ele me deu uma do Dia das Mães. Inclusive eu já mostrei ela, que ela fica ali na lavanderia. E hoje ele me deu essa. E eu acho que esse coraçãozinho aqui, ó. Esse vasinho rosinha é por causa do Valentine's, né? Que foi dia 14. Ai, que lindo, amei. Obrigada, amor. Rodrigo tá limpando ali o mofo. Guerra dos mofos. Só falta ali, ó. Ele limpou ali já. Ei, amor. É uma guerra. É, né? Acaba de limpar um cômodo, o outro fica. Ai, meu Deus do céu. Aproveitei e tirei aquela cortina ali, ó, pra lavar. Estender ela lá fora agora. Deixa bem limpinho, hein? Deixa, pode deixar. Deixa comigo que eu já conheço a patroa. Cuidado das minhas coisas aí, hein? Mas só essa parte aqui, ó. Essa parte aqui, onde ele já limpou. E aonde tem que limpar. Olha a diferença. Mas tá um solzinho lá fora, um céuzinho azul, mas tava chovendo até agora. Até agora não, né? Até quase agora, já limpou. Chove, para, chove. Mas a gente já tá acostumado com esse chove, sol, para, venta. Porque é de Curitiba, né, Dê? É, venta menos, né? Não, venta menos, né? Mas venta também, né? Aqui venta muito. Aqui venta demais, né? Essa parte aqui. É isso. Olha lá. Lá minha cortina. Ficou bem limpinha. Vou estender ela lá fora. Vai dar um vento lá fora, mas acho que ela seca rapidinho. Deixa eu ir lá estender. Depois dá pra pôr ali. Na hora que ela dá uma secada. Olha o vento que tá, olha o barulho, ó. Que eu falei, ó, que eu tinha, que eu ganhei Dia das Mães o ano passado. Tá brotando já, viu? Que bonitinha.
Olha como tá tudo molhado aqui, ó. A minha roupa tá ali, ó. Essa aqui eu acabei de colocar pra dentro. Molhei minha meia aqui, estendendo lá. Mesmo de chinelo. Dá uma secada aqui, bate um sol. Vou deixar essa aqui, porque daqui a pouco tem que tirar. Pouco chuvisca. Aí faz sol de novo. Ainda bem que tem esse pedacinho aqui, né? Esse aqui já tava ótimo. Mas ainda tem aquele pedacinho ali atrás. Com essa vista maravilhosa aqui. Lindo, né? Dá pra ver a escola da Maria Clara ali. Aqui, ó. Escola da Maria aqui. Agora esse aqui, ó. Que é da cortina. Comprei lá na Van, no Brasil. Que eu trouxe. Vou deixar aqui tomar um solzinho. Esse é um paninho. Agora vou deixar tomar um solzinho aqui. Que isso aqui não dá pra lavar, né? Dá até pra lavar, né? Fazer uma água com sabão. Mas esse não tá cheirando nem nada. Eu vou deixar aqui. Olha que bonito. Parece um cabelo, né? Vou deixar tomar um solzinho aqui. Olha lá. O sol foi embora. Ele vai embora. Vai ter que ficar de olho na roupa. Daí ele volta. Bom, voltou. Aí ele vai embora, chuvisca, aí chove um pouquinho, aí volta ele de novo. Oh, meu Deus! Outra que tá quase terminando ali. Hello! Ai, amor! Rodrigo, quando tá fora, tá trabalhando. Quando tá aqui, tá trabalhando. Tá um homem que trabalha. Trabalhador. Tá acabando, amor. Vou ficar aqui dando um apoio moral pra você. Tô lavando a cortina do meu quarto também. E vou colocar dos meninos também pra lavar. Do quarto das crianças. Que é branquinha, né? Olha lá como é que tava suja. Estendida lá, não parece que tava suja assim, né? Lavando com um pouquinho de cloro. Cada mofo, né? Mas é isso. Tem que limpar, né? Não adianta. O Rodrigo já acabou ali, ó. Tá limpo já. Tem parte que não sai, né? Essas do cantinho. Daí é mancha mesmo. Porque é fungo. Fungo? E tem parte que arrancou já a tinta, entendeu? Como é fundo, fica fungos lá e aí ele come a tinta, igual aconteceu aqui, ó, igual aconteceu atrás da porta ali que eu te mostrei. Então só a tinta que resolve, né? Tá. Vou terminar ali, vou colocar minhas cortinas que já estão secas. Já tô lavando a dos meninos já, já lavei do meu quarto. E arrumar a bagunça. Obrigada. I think that I'm going to hiding somewhere by a gated star. Baby, they ain't never gonna find me. I'm a renegade. Oh. I could be the one who saved you from this hard place. We could be as one and we'll escape. We could run away, we don't gotta stay. I can feel it, it burns inside. Take away the
Colocou o suporte ali. Esse suporte, o que que faz esse suporte dele? Fala aí, pessoal. Esse suporte é flexível, não pode mover a televisão de lugar. Tá firme isso aí, né? Eu preciso de ajuda sua. Ah, sim. Vamos. O que que você preciso quer? Tirar essa ajuda aqui. Meu Deus! Colocou a televisão já aqui, como ficou boa. Só que a gente tá indo lá na Leroy pegar uma outra extensão. Essa aqui é curta, ó. Então os fios ficam todos ali. Ah, como ficou bonito aqui. Tá com esse suporte aqui, ó. Olha lá o suporte. A gente vai dar uma passada lá na Leroy, pra ver se a gente compra uma extensão maior, porque aquela ali ficou curta, né? Pra gente ver se compra uma extensão pra poder colocar. Se tiver alguma coisa legal lá, daí eu mostro pra vocês, tá bom? Oi, Rodrigo. Oi. Tá bom, tá bom, pessoal? Olha lá, ó. Dedinho. Dedinho tá bom, né, amor? Ah, melhor. Tá, bom. Oh, glória. Olha lá, ó. Dedinho dele. Tá bom. Ó, oh, o aleluia. O dedo dele está melhor. Aqui tem umas plaquinhas bem bonitinhas, ó. Uns quadros. Olha os quadrinhos. Olha que bonitinho isso aqui, ó. R$8,19. Caro, hein? Olha esse que fofo.
Esse tá bonito. Tá primavera agora, né? Bem bonitinho. R$15,90 esse aqui, ó. Home Shoe Home. Ai, que bonitinho isso aqui. Aí tem esse outro aqui, ó. R$19,99. Extensão tem bastante. Essa aqui, ó. R$5,69. Hã? É, aqui tem, ó. Essa de madeira, diferente. R$6,39. 3 metros. Como é grande a Leroy aqui, ó. Grande. Olha as canaletas aqui. Acho que nem vai precisar disso aqui. Que bonita essa aqui. Embutida. R$19,99. Esse aqui é estilo daquele que o Rodrigo colocou lá na sala, ó, na TV, em cima da lareira. Nossa, é tipo aquele ali, né? R$19,99 esse aqui, ó. É mais pequenininho esse aqui, né? R$16,99 esse aqui. Suporte pra TV aí. Compramos umas coisas aqui pro escritório do seu Rodrigo. Compramos uma cortina, ó. Quanto você pagou nessa cortina aqui, amor? R$16,99. Compramos luz, porque ele comprou um abajur, ó. Igual o meu, lá da sala. Porque lá não dá pra pôr luz, né? Só se puxar lá um gato. Que comprou a canaleta e a extensão, ó, pra pôr lá na sala. Foi isso que a gente comprou aqui na Leroy. Leroy Merlin. Leroy Merlin, né? É grande estacionamento aqui, ó. Tamanho de estacionamento. É isso, então. Vamos embora pra casa. Na hora que estiver pronto lá, daí eu mostro pra vocês, tá bom? Olá, boa tarde. Boa tarde. Obrigado, bom trabalho. Menina, traz uma lanche. Onde cá? Boa tarde. Thank you. Obrigado. Bom trabalho. Olha nós comendo besteira aqui, ó. Olha, tá levando pra vocês aqui também, tá? Ó. Seus meninos, ó. Aqui pra você. Aqui, ó. Rodrigo colocou as canaletas ali ontem, ó. Bonitinho. Desceu aqui o outro fio. A gente colocou esse telefone aqui. Porque não tem jeito, né? Se fosse um painel, dava pra esconder mais. Mas aí não tem como, né? Problema nenhum de deixar a televisão aqui. Na lareira. Até porque essa parede aqui, ela é bem... forte. E se você pesquisar aí na internet, tem até bastante imagem com a TV ali. Eu ia colocar ela aqui. Mas os pezinhos são grandes, né? Não cabe aqui. E ficou melhor assim, porque dá pra assistir de todos os lados, ó. Aqui no sofá,
As poltronas também. Olha como ficou bonito. Eita, marido caprichoso. Ele colocou do jeitinho que eu queria. Tava colocando um cheirinho ali, ó. Ai, ai. Falei que ia mostrar aqui pra vocês, ó. Olha só. O Rodrigo já terminou aqui de limpar. Ficou bem limpinho. Mas, como ele disse, tem que pintar, né? Porque tem mancha, olha. Que não sai. Mas ele limpou tudo, ó. Ali a gente já explicou, né? Que é de mancha. Alguém deve ter colocado alguma coisa aqui. Então, aquilo ali, na hora que pintar, vai sair. O importante é que ele tirou tudo, né? Quem lembra como tava aqui? Aqui tem umas coisas dele. Ele limpou também os guarda-roupas. Aqui tem umas... Opa! Tem umas coisas minhas aqui. Nossas, né? Mas é mais coisas de casa, é árvore de Natal. Natal! Que é... Opa! Papelão! As crianças pegou ontem, Marcelo e Gabriel, que eles vão fazer o Empire State. Que é um trabalho de inglês deles. Eles vão começar hoje a fazer. Então, assim que ficou. Ele colocou a cortininha, né? Olha como ela ficou boa aqui. Comprou ontem lá. Vocês viram aí. Vai ser boa, né? Clareou bem aqui. Colocou o abajur ali, ó. Aqui não tem luz, né? Só tem uma tomada ali. Então, tem que ser esse abajur de pé aqui. É igual o da sala, né? O meu da sala. Ele comprou um pra cá. Então é isso. Por enquanto tá assim o escritório. Só que eu achei no leite. Trouxe pra ele, né? Pra ele pendurar com tachinha as coisas importantes dele. E é isso. Que é o trabalho do seu Rodrigo. Um óculos aqui. Mesinha que a gente ganhou, né? Tá ficando bonitinho, né? Falta pintar agora. Tá pronto praticamente, né? Pintar é rapidinho, né? A tinta tá aqui, ó. Já tirou o mofo. Então agora é só pintar mesmo. Assim que ficou, né? O escritório. Tá ficando bom. Já ficou bom, né? Deus abençoe, né? Ô, glória. Aleluia. Jogando aqui. Brookhaven. Dona Maria Clara. Brookhaven. E esse é você? Aham. As crianças que do canal aí, ó. Que jogam Brookhaven. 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 Como fala, amor? Brookhaven. Tem umas que eu tô ainda criando. Maria jogando aqui. Os meninos estão aqui. Marcelito. Gabriel. Aqui é o Gabriel. Tá jogando aí, filho? Boxes. E eu tô quase chegando no C3. Quase? Não. Ah. Eu vou e derroto. Vou fazer mais. Vamos ver, então. Deixa eu ver o hack da armamento. Hack da visão. É o que? Esse aí é... Roblox? Sim. É uma... Vai ser lítio. Olá. Eu. Tá jogando aí, filho? Blocks. Hã? Blocks? Fruits. Fruits ou fruits? Fruits. Fruits. Opa. Você já tá naquele lado do Gabriel? Sim. Então, meu Jesus aqui, ó. Jesus. Carinha, coisa linda. Tô de olho. Como? Tô de olho. Deixa ele aqui na magma. É quase lá, né, filho?
Eita, eita, eita. Conseguiu, filho? Não acabou. Gabriel tá bem. O cabelo tá bem comprido também, ó. Eu gosto de ver o cabelo dos meninos aí, ó. Os meninos não gostam do cabelo compridão assim, ó. Gabriel também, do cabelo. Ó, Marcelo. Meu Jesus, ó. Jesus. Lindo. Então, esse é o joguinho dos meninos aí, que eles jogam Roblox. O Rodrigo colocou a televisão aqui para as crianças. Olha como ficou boa.